Damião está em perigo. Em grande perigo. Sou Mercedes Artigas, a pessoa que contratou a sua filha para administrar a empacotadora. Ah, muito prazer em conhecê-la, senhora. O prazer é meu. Já viu a Marina? Não foi possível com a quantidade de pessoas que tem na procissão. Além disso, daqui a pouco eu vou ter que voltar para a capital. Desculpe, senhora, eu sei que sua intenção foi boa, oferecer trabalho para minha filha e torná-la sua sócia. Mas, na verdade, ela tem tido grandes dificuldades aqui. Não subestime a Marina. Ela está lutando com todas as forças para superar os obstáculos. Eu acho que ela vai conseguir tornar essa empacotadora a mais importante. É verdade. É um desafio para ela e não vai dar o braço a torcer. Eu vou seguir a procissão. Gostaria de me acompanhar? Talvez nós encontremos a Marina e pode falar com ela. Eu agradeço o convite, mas como eu disse, eu tenho que ir. Voltarei em breve para falar com a Marina, então a senhora e eu nos veremos mais vezes, eu prometo. Com licença. Claro. Está a Marina. Onde se meteu? Fabre, amado pai. Michel, aqui estou. Aqui estou como antes, como sempre. Sinto tanto sua falta. Você não sabe quanta falta me faz. Santíssima e venerada Virgem Nossa Senhora do Mar, aqui estamos como todos os anos, todos os fiéis que te veneramos para te pedir proteção para nossos pescadores, para que nenhum perigo os alcance. Te pedimos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Já me cansei desse circo. Não é nenhum circo, Fulgêncio. É a santa procissão da Nossa Senhora do Mar. Seja lá o que for, eu já estou cansado.
Deu tempo de fazer tudo o que queria, senhora? Quase tudo. A única coisa que não consegui foi falar com a Marina. Então por que não fica mais um dia? Afinal de contas, o seu helicóptero já está aqui. Porque não quero ter outros encontros que seriam muito desagradáveis. Ah, por favor. Obrigada. Ainda bem que acabou. Virgenzinha, você que é mãe, compreenda a minha dor. Me ilumine para poder ajudar a minha filha. Porque apesar das coisas terem acontecido por sua própria vontade, continua sendo minha filha. Chega, vamos. Vamos para casa. Eu quero ir à igreja rezar. Então vá sozinha. Eu já cumpri minha parte. Tchau. Eu prefiro ir sozinha do que continuar aguentando seu mau humor. Ah. Queria falar com a gente? Aqui estamos para o que o senhor precisar. Quero que prestem bem atenção. Esta noite, vocês não vão a festa alguma. Vocês vão direto para as suas casas. Amanhã, bem cedo, vocês vão levar o Damien Fabré para a capital. Combinado? Nós queremos uma explicação. Por que fez com que prendessem o capitão? Abra, por favor. Por que razão? O senhor acha que é irresistível com as mulheres. Mas comigo, se enganou. Nós dois inventamos a aventura do amor. Damien Fabré não passa de um sem vergonha. Um delinquente. E vocês não aparecem aqui e se atrevem a pedir explicações? Não, não estamos pedindo, estamos exigindo. Eu não vou dar nenhuma explicação. Damien Fabré vai sair daquela cela amanhã bem cedo para ir aos tribunais da capital, entenderam? É só dizer se querem acompanhá-lo, eu providencio. O capitão Fabré não é nenhum delinquente. Posso saber de que crime ele foi acusado? De ter abusado da minha filha Estherzinha. Isso não é verdade. Estherzinha foi para a cama do capitão Fabré porque ela quis. O capitão não abusou dela. Foi a própria Estherzinha quem se ofereceu. Como se atreve a difamar a minha filha dessa maneira? A própria Estherzinha me contou. Mas como o senhor Salazar e sua esposa não querem que saibam a verdade, mandaram o Damien para a prisão acusando-o de estupro. Isso é verdade? Fala, é verdade? Sim. Sim, é verdade. A senhorita disse toda a verdade. O capitão Fabré é inocente. Como se atreve? Entenda de uma vez, Fulgêncio. Não podemos continuar tapando o sol com a peneira. Cale essa boca! Entendeu? O que houve? Não é da conta de ninguém o que está acontecendo. Está enganado. Claro que nos importa que o homem mais poderoso do povoado é um mentiroso. Nesse caso, vai ser a sua palavra contra a minha. Não acredito que essa seja a melhor maneira de falar com a senhorita Reverte. Acho que não conheço o senhor. Então, é melhor ficar calado e não se meter nisso. Nos metemos se não mudar de opinião. Que isso fique bem claro. Muito claro. Escutem todos. Tenho algo muito importante que precisam saber. Faça algo, Fulgêncio. Impeça tudo isso antes que seja muito tarde. Por favor, faça com que libertem o capitão Fabré, por favor. Estherzinha, desce daí. Eu quero que saibam que é mentira.
que o Damian abusou de mim. Ai, meu Deus. Não percebe aonde isso chegou por causa das suas mentiras? Já disse pra você se calar. Estão ouvindo? O Damian é inocente. Ficamos juntos porque eu me ofereci e eu fui pra sua cama. Damian nunca abusou de mim. Eu o obriguei a dormir comigo. Porque, como meu pai falou, eu sou uma qualquer. Eu sou uma qualquer! Cala essa boca! Cala essa boca, sua sem vergonha! Desce daí! Delfina! Eu quero Delfina, que me ouçam! Vocês me veem como a vítima do Damian Fabre. A vítima que ele desonrou, mas não! Se enganam! Ele não abusou de mim. Eu que fui pra cama dele e aquela foi a melhor noite da minha vida. Cale essa boca! Agora! O Damian é o melhor amante que existe. Eu adorei ser mulher dele. Então, parem de me ver como uma vítima e o Damian como um carrasco. Eu fui dele por vontade própria. E se nascesse de novo, eu faria exatamente a mesma coisa. Damian Fabre! Damian Fabre! Damian! Damian, eu te amo! Damian, eu te amo! Saiam daqui! Saiam! E vocês? Vamos, saiam! Estão olhando o quê? Que vergonha. Que vergonha. É essa missão! Agora mesmo! Ele está preso injustamente! Liberdade para o Capitão Fabre! Liberdade! Que libertem o Capitão agora mesmo! Estão cometendo uma injustiça! O Capitão Fabre é inocente! A própria Starzinha gritou na praça! A gente não vai sair daqui enquanto não entregarem o Capitão! O que esperam? E se não entregarem, vamos colocar fogo na delegacia. É isso mesmo, soltem ele logo, soltem ele. Soltem ele. Fiquem calmos. O capitão está bem. Está preso, mas não é culpa minha. Vão embora, por favor. Eu não posso fazer nada sem ordens superiores. Vão embora. É melhor deixar a gente entrar, Toribio. Ou aguente as consequências. É, isso aí. Isso mesmo. A gente quer entrar. Não é contra você, Toribio. Solta ele. Não me importa o que pensem nesse povoado. Todos são os hipócritas. E meu pai é o primeiro. Os odeio todo mundo desse povoado. E se tiver que ir embora, eu vou. Com muito prazer. Assim que puder, eu vou embora daqui, eu juro. Seu Fulgêncio, eu vim o mais rápido que pude. Mas o que aconteceu? Vá ver o que a Estezinha tem, mas seja rápida. Faça ela ficar calada de uma vez. Ei, quem? Estiver livre do pecado, que atire a primeira pedra. Você é a mais pecadora. E eu não quero que se aproxime de mim. Eu não quero nem te ver. Sai daqui. Ave Maria Puríssima. Eu não quero. A Estezinha deve estar possuída por algum demônio. Ai, meu Deus. Cuide da Estela, a Delfina já está bem. Sim, eu já... Ai, meu Deus, tenha piedade de nós. Vou com a minha mulher para casa, eu imploro, por favor. Acalme a Estelzinha para que ela pare de bancar a ridícula. Ela não percebe o mal que está nos fazendo. A vergonha que está nos fazendo passar. Vamos. Com licença. Conseguimos! O
Obrigada pela companhia, irmã. Foi um prazer, Beatriz. A procissão da Virgem foi linda e muito emocionante. Ah, mas que pena, foi tão vergonhoso o escândalo que a filha do seu Fulgêncio armou. Sim, na verdade foi um espetáculo vergonhoso que ela deu na praça. Eu também agradeço muito por ter levado a minha mãe à procissão. Se não fosse por você, ela teria perdido. Não tem nada que agradecer. Querem sair para jantar? Eu adoraria que fossem. Obrigada, mas eu estou muito cansada. Foi um dia muito difícil. A coitadinha da minha filhinha. Então será outro dia. Agora vou deixá-las descansar e espero que nos vejamos em breve. Sim. Obrigada. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Até mais. Que rapaz agradável. E olha, dá pra perceber que ele está interessado em você. Ai, mamãe. Por que vocês me libertaram? Por acaso a procissão amoleceu o coração de vocês? Antes fosse. O Fulgêncio teve que retirar a denúncia, principalmente depois de tudo o que aconteceu na praça. O que aconteceu? Ninguém imaginaria. Aliás, eu mesmo, se não visse, não acreditaria. Falem de uma vez o que aconteceu. A Esterzinha, a própria Esterzinha, filha do seu Fulgêncio, a rainha da festa, ficou de pé no meio da praça. E com uma bebedeira espetacular, gritou bem alto na frente de todo mundo que você é inocente, que ela esteve no seu quarto porque quis e que ela é a única culpada, capitão. Ah, Esterzinha. Pobre moça. Isso. Muito bem. Calma, Esterzinha. Isto vai te dar sono. Mas vai se sentir melhor, tá bom? É que eu nunca vou me sentir melhor. Eu quero morrer. Ah, não diga isso. Lembre-se que estamos na casa de Deus. Tudo tem solução, moça. É que eu fiz algo muito errado. Eu deixei que meu pai inventasse essa grande mentira sobre o Damian. Bem, mas você disse a verdade depois e é isso que importa aos olhos de Deus. Quando o arrependimento é sincero, Nosso Senhor sempre nos perdoa. Deus vai me perdoar, mas o meu pai não. Ele nunca vai esquecer o que eu fiz na praça. Eu tenho certeza que ele vai me matar. Como pode dizer isso, Esterzinha? Seu pai pode estar furioso. Mas você é filha dele. O seu pai vai te perdoar. E o povoado também. Apesar de ter ofendido todo mundo. Todo mundo. Já chega, Delfina, chega! Não chore mais por essa ingrata. Ela não merece uma única lágrima. Fulgêncio, por que você é tão duro? Não pode falar da sua filha como se fosse uma vagabunda. Então o que ela é? Me diz? Me fale, vamos! É assim que se chamam as mulheres que são capazes de transar com qualquer um. Além disso, não ficou satisfeita com o que fez, não achou o suficiente. Gritou na frente de todo mundo como se fosse a coisa mais bonita. Esfregou na nossa cara a sua sem-vergonhice. E bêbada na frente de todo mundo. Que vergonha. Meu Deus, que vergonha. Esterzinha é jovem, inexperiente. Nossa filha... Não. Ela não é mais minha filha. Essa sem-vergonha não é mais minha filha. Não quero vê-la nunca mais. Ouviu? Fulgêncio. Me solte, vai. Minha. A minha própria filha. A minha própria filha fez eu me sentir como um imbecil na frente de todo mundo. Entendeu? Como posso perdoá-la? Para mim, a Esterzinha está morta. Por Deus, não provoque destino. Eu vou deixar bem claro que não é para essa desgraçada atravessar o meu caminho, porque vou mandá-la para um convento. Um convento! Não, você não pode fazer isso. Esterzinha é nossa única filha. Não pode me separar dela. Não, eu não vou permitir. Bem, se ama tanto, vá com ela. Hã? Vocês duas vão embora e me deixem só. Eu me levantarei novamente. Sim. Vou lavar com sangue essa humilhação. Com sangue? O que vai fazer? Fazer com que o Damian Fabré pague pelo que me fez. Eu juro. Conseguimos! Viva! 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 Viva
Sonhei que estava em perigo e abandonei tudo para vir te ver. Obrigado por cuidar de mim como se fosse mamãe. Obrigado, rapazes. Foi muita camaradagem. Eu nunca vou esquecer. Agora sim, rapazes. Vamos comemorar! Viva! Um momento. Viva! Acho muito bom comemorarem, mas será outro dia. Porque agora Damian e eu iremos à igreja agradecer porque foi tudo esclarecido e Damian conseguiu sua liberdade. Rapazes, minha madrinha tem razão. Graças a vocês estou livre. Não tenho como pagar por esse gesto além da minha amizade. Agradeço a todos e a cada um de vocês. Agora quero ver a Virgem agradecer por não ter me abandonado. Tem toda a razão. Nós teremos tempo para festas. Agora o mais importante é que te esperamos no barco, capitão. Nos vemos no barco. Para sonhar, para sentir, para contar.